recuperação do São Paulo. Reinaldo. Alexandre Pato. Em cima dele, Camacho. Didi. Não conseguiu girar essa bola o Michel Bastos. Vem de novo o time do Aldax. Pato veio buscar o jogo. Denilson. Vacilou, perdeu a bola pro Didi. Sobra do São Paulo com o Souza. Luiz Fabiano, toca de cabeça, um bolão pro Pato, chega em cima dele para cortar o Didi. Lucas Lima. Bom, passa ali pro Giovânio. O Ricardo Oliveira se mexe, faz a passagem nas costas dele. É para ele, Ricardo Oliveira, chegou na área antes dele o Didi. Olha o Didi, ó, que emoção, que categoria. O toque já para trás para o Matheus. Tem o Didi de volta se quiser. Ele quis. Vem Didi, cruzamento para a área, na segunda trave, de primeira, Longuinho, ele bateu para fora. De novo, olha, foi bonito. Camacho. Didi. Didi com Denilson. Denilson é habilidoso, chega, pé direito, arriscou pro gol, soltou o goleiro, vem Didi. Didi! Na combinadinha do Didi com o Denilson. Sobrou pra quem? Pro Didi! Olha o Didi aí! De pé direito, fazendo o primeiro gol do jogo. Gol do Aldax, Didi Miller. Val faz o levantamento buscando o Magrão, tirou o Didi. Thiago Mendes chega, tá na área. Ainda ele faz o giro, pé esquerdo, cruzamento pro Bastos, não chega nele. Didi corta. Rouba essa bola,
Centurion, Michel Bastos pro Pato, gol em cima dele para cortar o Didi. O Fernandinho pede para não fazer a falta. Cruzamento foi errado, tira de lá o Didi. Faz o levantamento lá pra frente, o Elvis. Vem o corte do Didi. Vai chegar na bola o Rafael Longini. Primeiro, Jonathans. Didi. Marquinho. De novo, Didi.